Nas primeiras décadas do século XX, os governos da maioria dos países europeus adotavam regimes políticos liberais. O Império Russo, porém, ainda era governado por uma monarquia absolutista, sob o comando de um czar, que é a mesma coisa que um imperador. O poder do czar não era limitado por instituições legais. Ele comandava o governo segundo costumes e vínculos mantidos com a nobreza rural, os chamados latifundiários, e o setor militar. O Império Russo era o país mais extenso da Europa, reunindo em 1914 aproximadamente 175 milhões de pessoas, uma população heterogênea, formada por povos de diversas etnias, com línguas e tradições diferentes. Para muitos políticos da época, o Império Russo somente se mantinha unificado devido ao governo forte e centralizado dos czares. A economia do país era predominantemente rural, com ênfase na produção de trigo. Mais de 80% da população morava no campo, sendo constituído em sua maioria por camponeses pobres que até 1861 viviam submetidos ao regime de servidão. Mesmo depois da abolição legal da servidão, as condições de vida desses camponeses não melhoraram. Faltavam técnicas adequadas para o plantio e a produção agrícola era insuficiente para atender às necessidades da população. Para governar, o czar contava geralmente com o apoio dos grupos privilegiados da sociedade. Entre eles estava a nobreza rural, proprietária da maior parte das terras cultiváveis do país. Das famílias da nobreza rural provinham os oficiais do exército e os principais dirigentes da Igreja Cristã Ortodoxa, a mais importante organização religiosa do Império Russo. Um setor de camponeses proprietários, os kulaks, os altos funcionários da administração pública, os oficiais militares e um pequeno grupo de industriais também formavam a base de apoio político à monarquia absolutista russa. A industrialização do Império Russo ocorreu posteriormente à da maioria dos países da Europa Ocidental. Foi impulsionada por capitais estrangeiros, provenientes principalmente da França, da Alemanha e da Bélgica, que receberam estímulos para entrar no país durante o governo do czar Nicolau II. Os investimentos industriais foram concentrados em centros urbanos populosos, como Moscou, São Petersburgo, Odessa e Kiev. Nessas cidades, formou-se um operariado de aproximadamente 3 milhões de pessoas, que recebiam salários miseráveis e eram submetidas a jornadas de 12 horas diárias de trabalho. Diante dessas e muitas outras injustiças sociais, os trabalhadores foram reagindo e construindo projetos políticos, num processo de lutas operárias que, em alguns casos, resultou na criação de entidades inspiradas em ideias socialistas e revolucionárias. O desenvolvimento da industrialização e o maior relacionamento com a Europa Ocidental também aumentaram a influência das novas correntes políticas contrárias ao absolutismo da monarquia russa. Dentre essas correntes, destacou-se o Partido Operário Social Democrata, inspirado no marxismo, que é o conjunto de ideias desenvolvidas por Karl Marx, centradas na crítica da exploração capitalista e na defesa da construção do socialismo. Esse partido, juntamente com outras correntes socialistas que lutavam contra a ditadura czarista, foi violentamente perseguido pela polícia política do czar. Em 1898, o Partido Operário Social Democrata foi desarticulado dentro da Rússia, mas reorganizou-se no exterior, em cidades como Londres, Munique e Genebra, para onde fugiram da perseguição da polícia czarista seus membros mais conhecidos: George Plekhanov, Vladimir Ulyanov, conhecido como Lenin, e Levi Bronstein, conhecido como Trotsky. Em 1903, divergências quanto à formação da ação levaram os membros do partido a se dividirem em dois grupos, os mencheviques e os bolcheviques. Os mencheviques, palavra que significa minoria, defendiam que os trabalhadores poderiam conquistar o poder estabelecendo alianças políticas com a burguesia liberal. Acreditavam que era necessário esperar o pleno desenvolvimento do capitalismo para dar início à ação revolucionária dos trabalhadores. Seus principais líderes eram Martov e Plekhanov. Os bolcheviques, palavra que significa maioria, acreditavam que os trabalhadores poderiam conquistar o poder de forma imediata, pela luta revolucionária que derrubaria a monarquia absolutista e transformaria a sociedade russa. Pregavam a formação de uma ditadura do proletariado, uma forma de governo em que o poder político, social e econômico estaria nas mãos das classes operárias, unidas em torno de um partido que representasse operários e camponeses. Seu principal líder foi Vladimir Lenin.
Em 1904, devido à disputa imperialista por territórios na China, o governo russo entrou em guerra contra o governo japonês. Com exércitos despreparados e uma frota obsoleta, os russos foram derrotados pelos japoneses em 1905 e perderam territórios e influência na área, banhada pelo Oceano Pacífico. A derrota agravou ainda mais a insatisfação popular e as dificuldades econômicas do Império Russo. O regime czarista foi abalado por uma série de revoltas sociais, das quais os líderes socialistas participaram ativamente, organizando as manifestações dos trabalhadores. Greves e protestos ocorreram em diversas regiões do país em 1905. A insatisfação era imensa entre operários, camponeses, soldados e marinheiros da cidade de Odessa, onde os tripulantes do encouraçado Potemkin se rebelaram. Surgiram nessa época os primeiros sovietes, ou conselhos de operários. Diante do crescente clima de revolta, o czar Nicolau II acenava com o fim do regime absolutista e a melhoria das condições de vida dos trabalhadores, prometendo realizar importantes reformas, como a convocação de eleições gerais para a Duma, que é o parlamento, que se encarregaria de elaborar uma constituição para a Rússia. Os grupos políticos reformistas ficaram satisfeitos com as promessas. A Duma continuaria a ser dominada por industriais e proprietários de terras russos, o que lhes daria certa tranquilidade. Os reformistas temiam o caráter socialista da revolta dos trabalhadores, que ameaçava a propriedade privada, pregando a distribuição social da riqueza. A revolta de 1905 fracassou e os bolcheviques ficaram isolados. Recuperando forças após controlar a revolta social, o czar abandonou as promessas liberais que havia feito. Entretanto, de acordo com Lenin, a derrota serviu para que os revolucionários avaliassem seus erros e suas fraquezas, preparando-se para superá-los. Após controlar a revolta, o governo conseguiu fortalecer-se a partir de 1907, com empréstimos obtidos no exterior. Além disso, com o final das lutas contra o Japão no Oriente, as tropas foram usadas para reprimir as revoltas e dissolver os sovietes. Os líderes da oposição foram perseguidos e exilados, e a Duma perdeu seus poderes efetivos. A tensão social agravou-se, pois nenhuma das promessas do czar foi cumprida, e inúmeras rebeliões e greves ocorreram em diferentes regiões do Império Russo. Em 1914, a Rússia envolveu-se na Primeira Guerra Mundial, e para isso o governo czarista mobilizou 13 milhões de soldados. As forças do país, entretanto, não estavam preparadas para enfrentar uma guerra tão longa e desgastante. Depois de 2 anos de combate, a economia russa entrou em colapso. Os meios de transporte foram destruídos e a produção agrícola ficou arrasada. O preço dos alimentos subiram de forma estrondosa e a maioria da população começou a passar fome. Mais de 3 milhões de soldados morreram nas frentes de combate, enquanto outros 2 milhões de feridos tiveram de deixar a guerra. O exército russo se desorganizava cada vez mais e milhões de soldados desesperados tornaram-se desertores. A opinião pública manifestava-se em ondas de protestos e passeatas, acreditando que o grande culpado pelos problemas sociais russos era o governo do czar Nicolau II. Em várias cidades, muros eram pichados e circulavam panfletos com a frase "Abaixo o czar fome". Greves de trabalhadores pararam as cidades de Petrogrado e Moscou, recebendo o apoio de uma parcela do exército que se recusava a cumprir as ordens do governo e reprimir os grevistas. Em 15 de março de 1917, o conjunto das forças políticas de oposição, socialistas e liberais burgueses, conseguiu tirar do poder o czar Nicolau II. Iniciava-se então a Revolução Russa. Esse processo revolucionário russo divide-se em 3 grandes fases: a Revolução Branca, a Revolução Vermelha e a Guerra Civil. Depois que o czar foi tirado do poder, instalou-se na Rússia um governo provisório, chefiado pelo príncipe George Lvov e formado por políticos liberais como Alexander Kerensky, ocupando o cargo de ministro da guerra. Posteriormente, em 27 de julho, Kerensky tornou-se o principal líder desse governo. O governo provisório tomou algumas medidas inadiáveis, exigidas pelas oposições políticas, como redução da jornada de trabalho de 12 para 8 horas,
anistia aos presos políticos e permissão para que os exilados voltassem ao país, garantia das liberdades fundamentais do cidadão, direitos de expressão e associação. Membros do governo provisório não procuraram resolver os grandes problemas sociais que afligiam os operários e os camponeses. Além disso, tomaram uma medida bastante impopular: mantiveram a participação da Rússia na Primeira Guerra Mundial. Beneficiado pela medida que permitia a volta dos exilados, Vladimir Lenin, que fora perseguido e exilado juntamente com outros líderes da oposição antes da Primeira Guerra, regressou à Rússia em abril de 1917 e passou a liderar a oposição socialista ao governo provisório. Organizou o Partido Bolchevique e publicou as teses de abril, nas quais pregava a formação de uma República dos Sovietes, Comitês Políticos dos Trabalhadores. Nesse documento, defendia também a nacionalização dos bancos e da propriedade privada. Seu lema principal era: todo o poder para os sovietes. Em 7 de novembro de 1917, os bolcheviques cercaram a cidade de Petrogrado, sede do governo provisório, com o intuito de tomar o poder. O líder do governo, Kerensky, conseguiu fugir, mas diversos governantes foram presos. Os sovietes da Rússia reuniram-se num congresso e delegaram o poder governamental ao Conselho dos Comissários do Povo, que, presidido por Vladimir Lenin, tomou as seguintes medidas. Pedido de paz imediata, os combatentes russos foram retirados da Primeira Guerra Mundial. Em março de 1918, os membros do Conselho firmaram a paz com o governo da Alemanha, por meio do Tratado de Brest-Litovsk. Confisco de propriedade privada. Muitas propriedades, num total de 150 milhões de hectares, foram confiscadas dos nobres e da Igreja Ortodoxa, sem pagamento de indenizações, e distribuídas entre os camponeses. Estatização da economia. O novo governo passou a intervir duramente na economia do país, nacionalizando diversas empresas e elaborando planejamentos para todos os setores econômicos. As forças políticas ligadas à monarquia russa montaram uma organização contra-revolucionária para derrubar o governo bolchevique, contando com o auxílio econômico e militar de países como Inglaterra, França e Japão, que temiam a repercussão das ideias socialistas. O governo bolchevique, entretanto, conseguiu manter-se no poder, graças à resistência militar do Exército Vermelho, liderado por Leon Trotsky. Após violenta guerra civil, o Exército Vermelho saiu vitorioso. Assim, os membros do Partido Bolchevique, que em 1918 mudaram o nome para Partido Comunista, firmaram sua posição no comando do governo. Terminada a Guerra Civil, a economia e as sociedades russas estavam arrasadas, dada a enorme queda da produção agrícola e industrial. A população sofria com a falta de alimentos. Havia o perigo de novas rebeliões internas devido à grande insatisfação popular. O grande desafio do governo era vencer a fome, recompor o ânimo popular diante de tanto sofrimento e estimular o crescimento da economia. O governo soviético abandonou então o chamado comunismo de guerra, período em que a economia do país esteve totalmente sob o controle governamental. Para reconstruir a nação, adotou em março de 1921 a nova política econômica, conhecida como NEP, com algumas medidas que foram vistas como retorno às práticas capitalistas. Permitiu-se a liberdade de comércio interno e de salários, a criação de empresas privadas e os empréstimos de capitais estrangeiros. Cabia ao Estado a supervisão geral da economia e o controle de setores vitais, como comércio exterior, sistema bancário e indústrias de base. No plano político, o governo soviético reagiu duramente às oposições internas e externas. Quem discordasse das orientações do Partido Comunista era considerado inimigo da Revolução e traidor da pátria. Esse processo de restrições à liberdade levou o governo, em 1921, a proibir todas as oposições políticas e a unificar todos os sindicatos dos trabalhadores sob o comando do Partido Comunista, que se tornou o único partido autorizado a funcionar no país. Em abril de 1922, Joseph Stalin foi nomeado secretário-geral do Partido Comunista e prosseguiu combatendo as oposições políticas, incluindo as vozes discordantes que existiam dentro do próprio partido. Em dezembro desse mesmo ano, durante o Congresso Pan-Russo dos Sovietes, foi fundada a União das Repúblicas Socialistas Soviéticas.
No início, a União das Repúblicas Socialistas Soviéticas era formada pelas repúblicas da Rússia, Ucrânia, Bielorrússia ou Rússia Branca e Transcaucásia. Posteriormente, juntaram-se a elas as repúblicas do Uzbequistão e Turcomenistão, em 1924, e do Tadjikistão, em 1929. A União das Repúblicas Socialistas Soviéticas passou a ser controlada por membros das diversas repúblicas. O órgão máximo do governo era o Soviético Supremo, ao qual competia eleger um comitê executivo dirigido por um presidente com a função de chefe de Estado. Entre as principais tarefas do governo da União das Repúblicas Socialistas Soviéticas estavam o planejamento da economia, a defesa militar da União e a definição da política internacional. Com Stalin, o Partido Comunista da União Soviética passou a dominar a sociedade soviética. As ordens do partido tornaram-se inquestionáveis e todos deviam se submeter a elas. Após a morte de Vladimir Lenin, em 1924, iniciou-se uma luta interna no Partido Comunista da União Soviética pelo controle do poder do país. Entre os principais envolvidos nessa disputa estavam Trotsky e Stalin. Trotsky defendia que a Revolução Socialista deveria ser levada à Europa e ao mundo, pois do contrário, as forças dos países capitalistas acabariam com a União Soviética. Essa era a tese da chamada Revolução Permanente, segundo a qual o socialismo deveria ser construído simultaneamente em escala internacional, como parte da revolução de uma classe proletária e não de um só país. Já Stalin defendia que a Revolução Socialista deveria ser consolidada primeiramente na União Soviética, a tese da construção do socialismo em um só país. Na luta pelo poder, Stalin saiu vitorioso, pois controlava os órgãos de decisão, e fez aprovar sua tese no 14º Congresso do Partido Comunista. Com a vitória de Stalin, Trotsky passou a ser perseguido. Perdeu todas as suas funções no governo. Em 1929, foi expulso da União Soviética. Em 1940, por ordens de Stalin, foi assassinado no México, com golpes de picareta na cabeça. A partir de dezembro de 1929, Stalin conseguiu concentrar todo o poder da União Soviética em suas mãos. Por meio de planejamento econômico estatal, o país passou por grandes transformações, tornando-se uma das maiores potências do século XX. Desenvolveu a indústria pesada, explorando reservas de carvão, ferro e petróleo, produzindo aço e ampliando a eletrificação. Mecanizou a agricultura e promoveu uma imensa coletivização do campo, que atingiu mais de 60% das atividades agropastoris. Desenvolveu a educação pública por meio do ensino obrigatório e gratuito, ampliando o número de alunos, erradicando o analfabetismo, construindo muitas escolas e universidades. O lado perverso desse processo foi a implantação da ditadura stalinista, que perseguiu brutalmente todas as oposições. No período de 1936 a 1938, ocorreram as chamadas depurações stalinistas. Milhares de cidadãos foram presos, torturados, condenados ao trabalho em campos de concentração ou executados. Eu espero que com esse vídeo eu tenha lhe ajudado a entender um pouco o que foi a Revolução Russa. Muito obrigado por você ter assistido, um grande abraço e fique com Deus. Ah.